decretar número 002, páginas de 15, autoriza o Poder Executivo. Dispõe sobre a alteração do dispositivo, criação de cargos de provimento e comissão na estrutura administrativa do município de Guaramirim. Aprovado por voto contrário, sentado. Aprovado por voto contrário, Sérgio, Fernando, Uziel e Manel. Então, parecido. Votar em votação, parecer favorável, o vereador da própria maneira, sentado. Aprovado, o voto contrário, Ociel, Fernanda, Gerson, Manel e Rodal. Foi aprovado o projeto de lei. Secretário,